Você acredita que esse acordo já vai ocorrer agora? Eu acredito. Se for analisar o cenário em que essas 10 nações vão se tornar de direita depois, eu acredito que vem agora. Por quê? Por conta dos Estados Unidos. Chegou a sua vez de despertar. Você que acompanha esse canal está cansado de tanta censura? O que realmente está por trás do que as pessoas chamam de teoria da conspiração? No link do primeiro comentário fixado aqui embaixo, tem um e-book que abrirá sua mente e revelará a verdade sobre quem realmente comanda o mundo. Clique agora no link que está no primeiro comentário fixado e saiba mais. Sobre, você estava até falando um pouco aí sobre Irã e Israel, né? Tô vendo aqui umas notícias aqui que o Irã, ele pode fazer um ataque a Israel ainda nessa semana, né? Então, assim, provavelmente a guerra vai ficar bem mais firme agora, a partir de agora, né? Eu já falei, eu não sei quantos meses atrás, eu não memorizo, mas sempre falei, e o vídeo tá lá no meu canal exatamente com esse tema: o Irã vai atacar Israel. É isso para se cumprir o apocalipse, porque se o anticristo, ele é o Ali Khamenei, ele tem que se encaixar dentro dessas características. A vontade do anticristo é fazer o quê? Tomar Israel. Para ele tomar Israel, é necessário que ele faça guerra com Israel. E para poder surgir o tal acordo, é necessário que estejam em guerra, para poder a ONU tomar alguma providência. Então, eu vejo, sim, sempre vi o Irã se levantando contra Israel e atacando com uma grande proporção. Não vai dar para Israel se defender totalmente, porque eles vêm exatamente de uma forma muito estratégica. Se você for analisar a forma que o Irã ataca, ele sempre escolhe uma data comemorativa dos judeus. Ontem os judeus estavam lá no Muro das Lamentações, jejuando o dia todo e foram lá festejar. Começou o ataque do Hezbollah, porque a intenção deles é enviar foguete, qualquer coisa, para destruir o máximo de judeu. Então, o Irã, ele sempre ataca em um momento estratégico, porque a vontade deles é matar judeu. Então, o Irã, sim, está programando algo, mas eu acredito que ele vai fazer isso em alguma data comemorativa ou sábado, porque no sábado os judeus guardam o sábado. Dificilmente um judeu vai ficar correndo no sábado. Então, senão ele quebrou o sábado. Então, você vai ver, analisa bem de como é que o Irã vai atacar. Eles têm um propósito, eles trabalham muito arquitetado. A forma deles atacar é muito bem arquitetada. Então, é dessa guerra aí que vai surgir o acordo. Eu acredito que deve vir lá para setembro, outubro. Sei que deve vir antes das eleições. Você acredita que esse acordo já vai ocorrer agora? Eu acredito. Se for analisar o cenário em que essas 10 nações vão se tornar de direita depois, eu acredito que vem agora. Por quê? Por conta dos Estados Unidos. Porque nesse ano teve a proposta da ONU reconhecer a Palestina um Estado. Só que o Biden vetou. Vetou é o quê? Barrou, não aceitou. Quem dá a última palavra é os Estados Unidos. É o que eu falei para vocês, o Biden precisaria sair para isso acontecer. Então, o Biden saiu e agora nós temos quem? A Kamala. Então, ela não vai vetar, vai concordar. Então, essa guerra que começou e vai ter uma maior proporção agora, Irã atacando Israel, é para surgir exatamente o acordo do reconhecimento da Palestina no Estado. Porém, vai ter também, não sei se no mesmo dia, no mesmo momento, algumas horas ou alguns meses, o Ali Khamenei, ele vai ser o líder oficial da Palestina. E aí ele vai ter que assinar o acordo de não atacar Israel por 7 anos. Porque quando você vê sobre o acordo, você vê que ele quebra o acordo e invade Israel. Se ele quebrou o acordo e invade Israel, então o acordo era para ele não invadir. Era para não atacar. Não era de paz. Entendeu? Então, é agora. Se isso acontece, aí a partir daí, a gente começa a contar o quê? 3 anos e meio. Passou 3 anos e meio, ele vai lá. Com 200 milhões de soldados muçulmanos, vai cercar Israel e tomar Israel para ele começar a reinar. Ali vai começar a segunda fase da Grande Tribulação e o início do reinado do anticristo. Então, nós estamos na primeira fase. Todas estas coisas acontecem na primeira fase. Então, você vai saber que o Ali Khamenei é o anticristo quando você vê isso que eu falei acontecendo. Caramba, cara.
Assim, então a janela pro fim dos tempos, ela tá bem próxima, né? Acho que as pessoas não se atentaram para isso, né? Porque nós passamos aí mais de 100 anos sendo ensinado que nós não estaríamos aqui nesse tempo. Eu também fui ensinada dessa forma. Acontece que eu sempre me preocupei e orei a Deus pedindo, Senhor, eu não quero ser enganada. E se for diferente, se algo a mais vai acontecer que eu não sei, então eu quero que o Senhor me ensine. Então Deus me ensinou e eu vejo dentro da Bíblia que não tem o arrebatamento antes. Só vejo o arrebatamento depois. O arrebatamento de Jesus vem para todo olho ver. Jesus vem arrebatar a igreja e também destruir o anticristo. Jesus não vem para tirar a igreja, o anticristo fica reinando para o deles. Povo dele. E quem é que tá morrendo? É o povo que não é dele. Então tem gente que não é dele aqui. Quem é que ele tá perseguindo? Os santos. Se tem santo na terra, não teve arrebatamento, porque os santos estão na terra. Então tem vários textos que a gente vê, né? Eu sei que as pessoas se confiam muito em Apocalipse 3:10, mas em quem me assiste já sabe que o Apocalipse 3:10 não é falando que Jesus vai arrebatar. Tá dizendo, olha, como guardaste a palavra da minha paciência, também te guardarei na hora da tentação, ou seja, da grande tribulação que vai vir sobre toda a terra. E esse povo que vai ser guardado é os judeus. O Alcaminei, que eu acredito que é ele o anticristo, ele cerca Israel com 200 milhões de soldados. Deus, ele promete tirar o povo judeu, tem um nome escrito no livro da vida, tirar de dentro de Israel. Você vê isso em Daniel 12. Deus tira aquele povo de dentro de Israel. E onde é que Deus vai levar? Leva para o deserto para ser guardado. Lá em Apocalipse 12, 14, Deus guarda quem? Os judeus, as primícias, que ninguém pode tocar nas primícias. Então, o Apocalipse 3, 10 está falando desse guardar, não está falando de arrebatar. Os judeus não serão arrebatados, serão guardados no deserto, longe da vista do anticristo. E a Bíblia até diz, o anticristo fica sabendo, manda um exército para matar os judeus, mas a terra abre e engole o exército vivo. E ele fica irado e resolve fazer guerra aos descendentes dos judeus e aqueles que guardam os testemunhos de Jesus. Está falando de judeu, está falando de cristão. Não teve arrebatamento, ele vai fazer guerra conosco e com os judeus em todo o mundo. E aí é onde a gente vê aquela grande multidão chegando no céu. Quem são esses que vêm vestidos de branco? São aqueles que vêm da grande tribulação. Aí tem um motivo. Por que é que nós estamos dentro da grande tribulação? Porque nossas vestes estão sujas, então vamos ter que passar na grande tribulação para lavar nossas vestes no sangue do Cordeiro, que é Apocalipse 7. E o texto diz que é de toda tribo, de toda língua, de toda nação. Se tivesse arrebatamento e apenas os judeus tivessem ficado para a grande tribulação, não estaria esse detalhe que essa grande multidão está vindo de todas as nações, de todo a língua. Judeu só tem uma língua, que é o hebraico. Então você vê a igreja junto com os judeus chegando no céu, porque os judeus estão no mesmo contexto de Apocalipse 7, que é quem? As primícias. As primícias são aqueles que foram guardados no deserto, longe da vista do anticristo. Porém, todo judeu que aceitou Jesus como Salvador e hoje tem milhares e milhares, ele se torna o quê? Noiva de Cristo comigo e com você, que não negou Jesus até a morte. Então nós somos igreja, só tem uma noiva, não tem duas noivas. Só tem um arrebatamento, não tem duas vindas. Jesus tem todo o poder para vir fazer tudo uma vez. É isso? Amém.